lado, Espanha do outro lado. O primeiro jogo, o Brasil ganhou do México 2-0. O segundo jogo, 0-0 contra a Tchecoslováquia. Apita o árbitro. Abrem-se as cortinas e começa o grande jogo, torcida brasileira. Jogo nervoso, porque ele foi antecedido de muitas e de muitas provocações feitas em especial pelo treinador Heleno Herrera da seleção espanhola. O Brasil não tem Pelé, hein? No lugar de Pelé está Amarildo. Ataca a Espanha, domina lá atrás a defesa brasileira. Sósimo descarrega forte para o ataque do Brasil. Quando fecha, vai por ali Nilton Santos, atravessando o meio do gramado. É atropelado, a arbitragem não marcou nada. Domina lá atrás, então, a defesa espanhola. Descarrega para a sua linha intermediária. Recebe por ali Verres. Verres a Peiró. Peiró alcançou, olha para o ataque, levanta na esquerda, corta Djalma, bem Djalma, suspendeu. Zito recebe, atrapalhou-se o moço de Roseira. Garrincha também, procura a bola, uma pinta, outra pinta, encostou-se todo e acabou de novo perdendo. Insistiu, recuperou, bola recuada, atropelado o zagueiro brasileiro. Djalma finalmente desmancha tudo e recua. Sai Gilmar e segura com firmeza. O time espanhol é bom, dirigido pelo inquieto e polêmico Heleno Herrera. Torcida brasileira preocupada. Não temos o Pelé, temos o Mario. Mas o Amarildo saiu muito bem, né? Estava começando, praticamente começando a carreira dele, muito veloz, chutava muito bem, driblava muito bem, era um bom jogador, muito bom jogador. Mas nós tínhamos que tinha. Domina no lado da chuteira, na virada de corpo, rola bonito então para Zito. O moço de Roseira abre na ponta. Vai Garrincha, Garrincha prendeu, olhou, dançou, sassaricou, estudou, parou de novo. Em cima dele, o lateral esquerdo, Grácia. Garrincha, no entanto, é quem fica fazendo graça. Prende, vai, faz que vai, não vai, foi, escapou, levantou, segura, bem o goleiro Araquistém. Aliás, bom goleiro da seleção espanhola. Não está lotado o estádio de São Salito, mas o público é bom e a temperatura é bem agradável, torcida brasileira. 0-0, Brasil e Espanha. Copa do Mundo de 1962, em São Salito, Vinha del Mar. Bola recuada, acaba ficando na ponta, controla então Rento, vai cruzar, dominou ali pelo comando de ataque Adelardo. Adelardo a Puskas, Puskas outra vez para Adelardo, cruzou. Cabeça na bola, na boa participação de Mauro. Esfria o ataque da equipe espanhola. Nós assistimos a Espanha agora, primeiro jogo. Aqui na Espanha jogou com a sua colega. É uma Espanha totalmente chorando. É uma Espanha assim, vamos dizer assim, dava até a impressão que tem muita motivação, entende? É um time que não tem, não sei. Mas depois do outro, vem um time totalmente chorando. Mas que não gostou de jogar. Inclusive, não temos de jogador. 0-0. Bola correndo, vai então para Zito. Zito na ponta direita, a Garrincha, tentando passar, não passou. Proteção do lateral, sai o goleiro Araquistém e acaba segurando com firmeza. 0-0. Jogo equilibrado, porque o time da Espanha é bom, é valente. O time do Brasil joga com calma, procura esfriar o ritmo espanhol. Vem na defesa o Brasil, vai atacando no entanto a seleção espanhola. Levantamento de bola, amortece, controla tudo próximo. Ele vira-se e recua, Gilmar sai e segura com firmeza. Levanta na linha intermediária brasileira, recebe então agora Nilton Santos. Não se aprova, solta para o ataque do Brasil. Bola que vai caindo, o zagueiro espanhol acaba empurrando. Parece que a bola sai, não chegou a sair. Correndo, correndo, junto à lateral. Recua então o zagueiro Rodrigues e dá o chutão para o meio do campo. Vai procurando a bola brasileira. Zito derrubado, a arbitragem também nada marcou. De que corre, a bola ficou com o ataque espanhol. Domina pela direita, fecha Peiró, levanta na punta, corre Cuiar, Cuiar dominou, ajeitou, parou na frente de Nilton, Nilton Santos apenas acompanha, Didi recua, ajuda a defesa, bola cruzada, bateu na defesa brasileira, Djalma correu, aparece Zózimo, Zózimo faz o corte, bate para frente, a bola parte no contrário, acaba espirrando, ficando na zaga, Rodrigues vai para o apoio, vai levantar, balão subindo, descendo, Mauro faz a proteção, Gilmar sai e segura com firmeza. Espanhóis estão mais ofensivos, aparecem mais no ataque do que a seleção brasileira nesta altura do jogo. Garrincha bola, vai pela ponta direita, escapou de Gracia, cruzou, bateu no contrário, espirrou de novo, bola ficando para Garrincha. Cortou outra vez, agora Patim Pérez, bate, a bola sai. Arremesso cobrado, Garrincha procura controlar a situação, mas acabou de novo perdendo.
leva então Echeverria. Echeverria no meio de campo a Peiró. Ela vai para o apoio. 0 a 0. Levanta para Lima Tecido, desmancha a defesa brasileira. Bem no corte, esse é o elegante Mauro Ramos de Oliveira. Ergue bola para o meio do gramado, Amarildo recuado, conseguiu controlar, abriu curto na ponta, Garrincha fecha, uma pinta a outra, Amarildo espera a devolução, Garrincha vai para o jogo pessoal, jogo individual, cruzou mal, com defeito, infeliz Garrincha, a bola de qualquer maneira foi desviada, acontece escanteio, cobrado, sai o goleiro, bate, bate firme na bola e levanta para fora da grande. 0 a 0. Jogo equilibrado, porque o time da Espanha é bom, é valente. O time do Brasil joga com calma. Vaizito, Zito olha para frente, cabeça para cima, olha para Didi, já fez a entrega de bola para Didi, Didi deixou para Marildo, bateu de esquerda, a bola atravessou e vai saindo, vai embora pela lateral. 0 a 0. Vovão ainda esperando os melhores instantes deste jogo de bola que tanto promete. Brasil e Espanha, é o terceiro jogo do Brasil nesta Copa do Mundo de 62 no Chile, torcida brasileira. Bola na metade do gramado, ficando então para Didi, que suspendeu na esquerda atacada. Devolvendo ainda a Didi. Didi a Zito, Zito a Didi outra vez a Zito. Zito correu, vai para o apoio, enfiou no ataque, fecha então Marildo pelo comando, corre Babá também, bola rechaçada, recuperou Didi. Didi olha para o gol, está fechado, não vai dar para chutar, não deu, prendeu, segura, pança, estuda, mexe-se Garrincha, mais atrás, bem colocado está o zagueiro Djalma, ele prefere Djalma. Djalma prendo na ponta, fecha Garrincha, a beleza da pinta em cima do adversário, vai Garrincha, outra pinta também, a bola correu demais, entrou na cobertura de Iberia, e bate para porta. Arremesso favorecendo ao time do Brasil. Djalma movimenta. Com que força ele joga a bola para dentro da grande área adversária. Bola levantada, devolvida. Amarildo tenta o tiro, escorregou, perdeu. E a bola fica dominada pela defesa da equipe espanhola. Descarrega para o meio do gramado, outra vez Djalma. Não tem pressa, mas segue bonito. Levanta para o ataque. Tentou Amarildo. Eu vivi no dia a dia com o Pelé, com a Brasileira, com o Garrincha, com o Didi, com o Nilton Santos, agora aqueles jogadores que eu tinha mais intimidade. O Pelé, provavelmente, uma pessoa que me desacreditou muito foi o Nilton Santos. O que ele me falava, quando ele soube que eu ia jogar, né? Eu falei, olha, Marido, você não se preocupe, você faça de conta que está jogando no Botafogo. Você vê que é a teu lado, que é eu, tá o Zagallo, tá o Garrincha, tá o Didi. E você é o quinto. Então você pensa somente em jogar o teu futebol, sabendo que ao teu lado você tem 5 e 4 jogadores do Botafogo. Agora a seleção espanhola, Rento corre, pela esquerda, levanta a bola, escapa do zagueiro brasileiro, soltou atrás para Peiró. Peiró fechou, devolveu na esquerda, Busca escorreu, suspendeu para a boca do gol, entrou, Adelardo tentou tiro fraco, bateu no terreno, segura Gilmar. Bem o goleiro brasileiro. Não se ababa, Gilmar. O Brasil precisa de todo o talento e de toda a segurança de Gilmar numa partida de tanta responsabilidade como esta. O Brasil está sem Pelé. Hoje a esperança chama-se Amarildo, torcida brasileira. 0 a 0. Brasil e Espanha. Milton bola, Milton Santos leva a bola. Soltou na frente para atacar. Empieza pela meia esquerda. Levanta na ponta, subiu Garrincha Paulo. Dominou, escapou de graça, fugiu também de Echeverria. O Garrincha, sempre Garrincha, só ele que faz coisas diferentes, incríveis, puxou para Zito. Zito dá a linha de ataque do Brasil para complicar o sistema defensivo da seleção espanhola. 0 a 0, Brasil e Espanha. Terceiro jogo do Brasil no Mundial de 1962 no Chile. Leva Didi, com calma, raciocina, cruzou, Amarildo tentou, não dominou, a bola bate, apenas bate nele, ficou lá atrás, Verres carrega, levanta na ponta, corre um brasileiro, acabou cometendo infração Zózimo, preparou-se, correu, bateu com o colhar, balançou, subindo, descendo, a bola ficou na esquerda, então para Arelarro, tentou o tiro, levantou, subiu e vai embora pela linha de fundo. 0 a 0. Bola subindo, caindo, ficando no meio de campo, recebe Zito, vai para frente, não se afoba, tem calma, tem talento, levanta, a bola empiezou, sai pela lateral, arremesso favorecendo a seleção espanhola. Prepara-se, Graça levanta, para o meio do gramado, a bola subiu, ficou então para Peiró, Peiró na esquerda, Adelardo, o Adelardo entrou com a bola. Passou para o jogador, nossa, não sei se foi
pelos ombros, e o Vasconi chegou logo na entrada da grande área. Ele bate. Vai cruzar, cruzou, deixou o Milton Conjar, bateu, a bola vai embora pela linha de fundo e outra carga perigosíssima da seleção espanhola. A gente dizia que a seleção espanhola, na verdade, é talentosa. Mas o primeiro gol da Espanha, sinceramente, apenas adverte. Dá uma espécie de beliscado no time brasileiro, que precisa jogar mais do que vem jogando até agora. 1 para a Espanha, 0 para o Brasil, 1 gol de Adelardo. Espanha atacando, cruzamento, lado à direita, Cujar levanta, Djalma amortece e sossega a defesa brasileira, dando chutão para o meio do gramado. Balão subindo, descendo, controla por ali, pelo meio, olha para Pavá, puxa para Zito, Zito olha para o ataque, vai suspender, perdeu em profundidade, fecha, procura a bola por ali, joga para Pavá, é apertado por um zagueiro, entrou na Echeverria, bateu de lado e a bola saiu pela lateral. A Espanha marca bem, marca em cima, não dando espaço e não dando oportunidade para melhores penetrações da ofensiva brasileira. Espanha 1-0. Olha a Espanha, fecha, vai embora pela ponta esquerda, Adelardo deixou para Puskas, um talento, vai cruzar, balão subindo, descendo, saltou, cabeça na bola, agora o dianteiro, Adelardo outra vez. Segura Gilmar, estupenda defesa de Gilmar, salvando o gol do Brasil, salvando e evitando o segundo gol da Espanha, torcida brasileira. 1 para a Espanha, 0 para o Brasil. Cresce a Espanha, bom time da Espanha, vai Brasil, não pode desanimar. Vai Brasil, que a nossa frente empurra. Levantamento da direita, corta a defesa da Espanha, a bola fica lá atrás, controla com calma, Patim Pérez descarregou quando apita o árbitro. Fecham-se as cortinas e termina o primeiro tempo do jogo, torcida brasileira.